Temos aqui, senhoras e senhores, Primrose Official Video. Não conheço o grupo, música, não sei se debut ou não. Não tem legenda, infelizmente, mas pelo visto é grupo novato, pequeno e tal. Só bora, galera, vamos! É uma dupla? Tá bom. É a Priscila e a Rose? Primrose. Só as góticas suave. Calma aí. Se vai ter rap alguma hora nessa música ou nos outros reacts que a gente vai fazer na noite? Porque tem batalha de rap. O próximo vídeo é batalha de rap. Boa noite, Xuxu. Se você ainda tiver acordado quando eu fechar a live, eu te mando mensagem. Mas isso aqui não é puro pop não, Zicador. Uma influência de dubstep no beat, pô. Pô, a música é legal, tá? Eu adorei esse instrumental. Não, Coelho, não tem como a live cair por causa da música, porque o áudio da música, ela vai para uma camada diferente do arquivo de vídeo que é enviado para Twitch e só escuta quem ouvir o áudio da música quem tá na live. Quem quiser ver a VOD depois não escuta, fica separado. E obviamente fica o áudio da música fica na gravação, porque eu também gravo o vídeo, tá ligado? O momento do react. Mas para quem vai ver na VOD da Twitch, a música não fica. É só pra quem tá ao vivo na live que escuta. Tipo, 90% dos streamers no mundo fazem isso que eu faço. Alone.
Eu aproveitei que o vídeo acabou para pegar óculos escuros que minha mãe me deu para descansar a vista. Chat, não tem como vocês saberem para onde é que eu tô olhando agora. Ó, para onde é que eu tô olhando, chat? Para frente, para cima, para baixo, pro lado, pro outro, para onde vocês acham que eu tô olhando? Agora eu tô olhando para vocês, véis. Mas mano, ó, não conhecia nada sobre o grupo, não conhecia. Não tinha a menor ideia do que elas eram, né? Mano, que estranho fazer react com óculos escuros, mano. Mas. Não tô fazendo react agora, tô só comentando a música, então vou terminar o vídeo assim mesmo, só pelo meme, vai. Mas é difícil de ler o chat com óculos escuros, bicho. Cacete! Eu sempre me perguntei porque as lives que eu via depois que ela termina não tinha som. Agora faz sentido? É assim, coelho. E o Wes, quando vai pro YouTube, obviamente dá copyright, mas não é copyright strike, tá ligado? É só copyright que, tipo, a pessoa, o dono dos direitos da música pega a monetização do vídeo, mas dependendo da forma como você usa a música, você pode ganhar parte do dinheiro, tipo, resultante desse vídeo, sacou? Colocou óculos, acabou o react, porque, tipo, uma grande parte da reação de alguém se vê pelos olhos, né? Aí aqui, agora que eu tô de óculos escuros, não dá pra saber o que é que. Se eu estou com a expressão feliz, se eu estou com a expressão triste, se eu estou decepcionado. Mas é isso mesmo, tipo, botou óculos escuros, não tem mais reação, tá ligado? É só análise. Coloca a Twitch no modo claro pra ver o chat com óculos escuros. Deus me livre, eu prefiro ficar proibido por Deus de falar durante uma semana do que botar a Twitch no modo claro de novo. Mete o um sorriso. Pera. Mete um sorriso, olhar de deboche? É o óculos da minha mãe, ferrou. Eu sempre consigo ferrar? Consigo, consigo sim. Ou antes que eu me esqueça aqui, gente, deixa eu botar logo a música na playlist, vai, porque eu curti. Obviamente não é um negócio que me deixou chocado, que me deixou com. Que vai me deixar com vontade de viciar e tal. Mas me agradou e vai pra playlist, tá? E falando nisso, eu tenho outra música que eu tenho que botar na playlist hoje também. Que é essa aqui. Eu tenho que editar e botar ela aqui e é isso. Um óculos que acharia legal se eu usasse seria do Flamengo? Não, não quero usar nada que esse homem já usou, pô. Credo em culês. Enfim, gente, você que tá vendo esse vídeo no YouTube, obrigado pela sua companhia nesse vídeo. Até a próxima e eu fui. Tchau, tchau.